grande dia é magia, alegria, o despertar num claro dia, pisar no chão como eu queria e poder ser cada vez mais tão plena, que bom me sentir assim, que bom ter você em mim, vivendo esse amor. Te quero, paixão, eu te quero sim, e como eu espero sentir para sempre com você alegria, com você alegria, alegria. Esta música, que é exatamente o que eu sinto por estar aqui, especialmente hoje. Ela se chama Alegria, não é dos anos 60, ela é desta década, aliás, de uns 5 anos atrás. Essa música chama-se Alegria Plena, e é o que eu sinto por poder estar com vocês. E confesso que hoje foi um dia de grandes desafios, que eu estou nesse piano, nessas consultas, nessa ensaia, erra, né? Desde as 10 da manhã, depois que eu acabei minha ginástica. Boa noite. Vou respirar, que hoje eu preciso de muita concentração para dar conta do desafio a que eu me propus. Não me disseram que era impossível, né? Eu vou lá e vou tentar fazer. Porque assim, esse piano Yamaha Clave Nova que eu comprei na Intermezzo, ele tem 400 sons e quantos ritmos, e eu nunca mexo, eu só toco piano e tá muito bom. Como eu quero fazer uma Jovem Guarda, e fazer Jovem Guarda um piano solo não vai prestar, não vai rolar, né? Eu tinha que criar um clima assim de acompanhamento baixo, e eu fiquei o dia inteiro testando, anotei aqui e vamos que vamos. Saiu legal? Ótimo para mim e para vocês. Não saiu legal? Ótimo também, porque qual que é a minha intenção? Positiva. Eu quero agradar a vocês, quero agradar a mim, quero reviver um tempo que foi maravilhoso. Aliás, ó, gente, eu tô meio de anos 60, não tô? Isso aqui, ó, é da minha mãe, ó, isso aqui era, usava, né, cristal brinco de pressão, eu não tenho isso, mas como é da minha mãe, eu guardei, tá aí. Então, vamos começar, né? Vamos falar hoje do que é a Jovem Guarda. Primeiro eu chamo o papel, porque normalmente eu sou tão agitada. Ariana fala tanto. Ai, então, seguinte. Até o salto do meu sapato hoje, ó, ele é largo, não é aquele salto fininho que é dos anos 60. Quem foi o precursor, o criador, o protagonista da Jovem Guarda? Nada menos que o Roberto Carlos Braga, que nasceu em 41. E ele teve a sua carreira influenciada pelo samba-canção, pela bossa nova no início dos anos 60, só que depois ele enveredou para o rock and roll. E, com as suas composições em parceria com o Erasmo, eles fizeram muito sucesso nesse gênero e fundou a base para o movimento do rock no Brasil, que vinha na esteira dos Beatles. Vocês lembram de tudo isso, né? Com a fama,
ele estreou, o Roberto, com o Erasmo. E a Ternurinha Vanderlei é um programa na Record TV, nos anos 50. Não, desculpa, em agosto de 65, não sei onde que eu li 50 aqui. O movimento se chamou Jovem Guarda e o programa se chamou Jovem Guarda. E esse movimento musical do rock brasileiro alçou o Roberto e os seus parceiros ao status de ídolos de uma geração. O que é a Jovem Guarda? Foi um movimento cultural brasileiro que surgiu na década de 60 e mesclava moda, comportamento e música. Meu pai achava uó aqueles caras tudo de cabelo comprido. E eu achava o máximo, eu queria casar com o Roberto Carlos. Era o sonho meu de consumo, eram minhas fantasias da época. Não deu, né, gente? Agora eu tô velhinha, também não vai rolar. Muito bem. Então, esta alegria do programa, a descontração, se transformaram num dos maiores fenômenos nacionais do século XX. A sua principal influência foi o rock and roll, do final da década de 50, início de 60. Grande parte das letras tinha uma temática amorosa, adolescente, açucarada, como vocês vão ver daqui a pouco. E algumas das quais eram versões de hits do rock britânico e americano da época. Esta inspiração, a Jovem Guarda, com essa inspiração, tornou-se o primeiro movimento no país de rock e que expôs a música brasileira em sintonia com um fenômeno internacional que rolava naquela época, que era Elvis e Beatles. Quem viveu essa época sabe do que eu estou falando. Eu vivi. Além do trio Roberto, Erasmo e Vanderleia, muitos outros se destacaram. Quer saber quem? Ronivon. Lindo. Trio Esperança, Paulo Sérgio, Sérgio Reis, Antônio Marcos, Ed Wilson. Vamos prestar atenção, ver se vocês lembram. Ronnie Cord, George Benjor, Tim Maia, George Friedman. Esse eu não lembro. E bandas como Golden Boys, Renato e seus Blue Caps, Os Incríveis, Os VIPs, The Fevers. E acabou sendo um fenômeno midiático que arrastou multidões. E também designado como Ye Ye Ye, vindo pelo laço do Yeah, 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 and Love to Yeah, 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 dos Beatles. Ficou Ye Ye Ye. Pra nós é brasileirado, tá tudo certo, né? Muito bem. E havia algumas restrições por conta da crítica. Por quê? Primeiro que quando você sai da zona que você está acostumado, né? Aquele povo lá cabeludo, umas roupas meio psicodélicas e tal, a imprensa torcia um pouco o nariz e a crítica estava mais tendendo para a bossa nova e para as canções de protesto dos festivais da época, que também quem viveu essa parte é maravilhosa. O programa Jovem Guarda foi a criação de uma agência de propaganda que incluiu na grade da Record. A demanda veio porque houve uma proibição das transmissões ao vivo das partidas de futebol aos domingos. Olha que fato curioso. E aí o que aconteceu? Os idealizadores do programa se inspiraram numa frase do revolucionário russo Lenin, que dizia: o futuro pertence à Jovem Guarda, porque a velha está ultrapassada. E esse nome surgiu assim e pegou e virou este movimento. Eles vincularam essa expressão com a imagem dos aqueles emergentes, Roberto, Erasmo, toda aquela turma. Bom, o grande sucesso do Roberto na época foi Quero Que Tudo Vá Pro Inferno, lançado em 65, e é tido como um marco na carreira dele. E o maior sucesso da Jovem Guarda. Eu vou tocar aqui, até falei demais, né? Algumas canções e não vai dar tempo para ficar falando muito. Vamos começar por Esqueça. Esqueça se ele não te ama. Depois nós vamos no Tempo do Amor com a Vanderleia. Eu já vou falar três, porque daí eu toco as três em seguida. E Era um Garoto que, como eu, amava os Beatles e o Rolling Stones, dos Incríveis, que foi presente no seu álbum chamado, olha só que interessante, Para os Jovens que Amam os Beatles, os Rolling Stones e os Incríveis. Muito legal. Essa canção, ela é uma tradução do C'era un ragazzo che come me amava Beatles e Rolling Stones, gravada pelo Gianni Morandi em 66. Então eu vou tocar três em seguida, e assim, faz figa, turma, porque o negócio precisa sair aqui, eu preciso apertar o botão certo, tá? Se eu não apertar, também não vai ter importância. Aguenta aí que eu vou pegar minha água. Tá tudo aqui na mão. Esse aqui tem sido meu refúgio. Eu passo horas tocando piano, fazendo pesquisa para vocês.
Tô muito feliz de estar aqui, tá? Aquela música da abertura não tem nada a ver com Jovem Guarda, mas foi o que eu pude declarar de apreciação por tudo que vocês estão me proporcionando de estar aqui comigo. Cada programa, cada happy hour tem tido 500, 600 e o solo fez, fora as outras mídias. Então nós vamos começar. Eu tenho que procurar certinho aqui, apertar esse botão, apertar esse e ver o que que acontece. Essa música vai estar. Tá. Vamos lá? Fica aí! Cemitério, se eu quero aumentar o pênis, é só isso que ligo aqui, né? Mas vamos lá. Tempo do Amor é uma música da Vanderleia e nós vamos começar assim mesmo. Vamos lá.
com o botão, não sei como que vai terminar, tá? Como é que tá indo aí? Depois vocês me falem, tá? Eu queria só falar um oi aqui, Grupo Mulheres do Brasil. Nossa, quanta gente aqui também, ó. Obrigada de vocês estarem aqui comigo. Hoje eu tô emocionada, porque eu tô fazendo uma coisa que eu nunca fiz. Mas eu adoro desafios. Depois dessa, ô cachorrinha, você quer parar? Ela tá alucinada, porque eu fico prestando atenção aqui na música. E ela quer vir no meu colo. Só, ó, tá correndo aí, mas não tem importância. Faz parte, né? Agora vem Era um Garoto que Como Eu. Essa música tem uma história, né? Então, vamos lá. De ter uma guitarra e com o meu primeiro dinheiro eu comprei uma guitarra. Muito bem, então eu toquei essas três, que são mais ou menos o mesmo padrão, e tem uma aqui que eu pus lá no anúncio, porque não sei se vocês percebem que eu faço um flyer e comento todas as músicas, e faltou Festa do Bolinha, e eu nem preparei nada, e nem toquei, então vamos ver como é que é. Thank you.
eu fiz. Não, vamos, não vou dizer que vai sair errado, porque vai, pode sair muito certo. Eu tenho só que lembrar todos os botões que eu tenho que apertar. Eu tenho que ir na página 6, meu bem. E agora, deixa eu ver se tá tudo ligado, porque é tanta coisa pra ligar. Olha só que lindo que eu preparei pra vocês, ó. Podemos ficar mais um pouquinho hoje? Ah, depois... Ah, agora tem Devolve. Sem ritmo, tá? Por favor. Ah, olha que lindo. Essa daí é... Devolva-me é do Lenny Lilian, que gravou aquela também. Pobre menina... Não tem ninguém. Eu escolhi o Devolve-me porque eu gosto mais, tá? E eu esqueci de falar que a festa do Bolinha do Trio Esperança, que gravou também Gaspazinho, Fantasminha Camarada. Não vai dar pra tocar tudo, né? Vamos lá. Então...
já faz alguns anos, mas fez bastante sucesso. Bom, não posso deixar de fazer a nossa oração. Agora, ai, gente, olha agora o que que vem. Biquíni amarelinho. Vocês lembram? Era um biquíni de bolinha amarelinha. Na época, eu não usava biquíni. Por isso que deu toda essa celeuma, porque não precisava biquíni, era maiô inteiro. E quem gravou em 61 com a letra original, que era chamada, olha só, vou conseguir ler isso aqui, ó. Presta atenção, ó. Itsy Bitsy Teeny Weeny Yellow Polka Dot Bikini. Vocês lembram dessa frase? Itsy Bitsy Teeny Weeny Yellow Polka Dot Bikini. Que o Brian Hyland tinha lançado no ano anterior. Aí não rolou muito, só que em 64, aproveitando a onda da Jovem Guarda, o Ronnie Cord gravou e aí tornou-se um grande sucesso em 65. Eu estou falando do Biquíni Amarelinho, que é... Bom, vamos ver o que que eu tenho que tocar aqui. Aperta esse botão, hard rock, sincroniza e aperta lá e vê o que que acontece. Tem um número 7 que eu não sei bem. Ah, tá, já sei. Vamos ver se dá certo esse começo aqui. Assim, será que tá saindo certo? Tá indo tudo bem aí? Tá dando pra digerir, degustar? Porque pra mim tá muito divertido. Faltam agora só duas. Uma que é o grande sucesso do Roberto e uma outra que é uma versão dos Beatles. Mas, não tem mas. A gente põe mas, parece que a gente detona tudo que vem antes, né? Queria avisar que as pessoas que me pediram esta oração, eu mandei por e-mail, tá? E amanhã, domingo é o dia de começar. Para quem está vindo pela primeira vez, nós estamos há 34 dias elevando o nosso pensar, nosso sentir, nosso querer para um plano elevado, não precisa nem falar em Deus, mas um plano elevado onde as coisas se resolvem. E ao prazo de 63 dias, tendo repetido essas frases de Jesus, dos apóstolos, de filósofos, certamente a gente vai estar bem próximo, se não já com algo efetivamente bom. Vacina não dá tempo, tá na terceira fase de testes, a partir de outubro, novembro. Mas podem descobrir um remédio. A curva pode achatar, tem um monte de possibilidade. Basta a gente crer. A frase que a gente repete é: se pedires, me pedindo para falar mais perto, mais alto. Né, Dalva?
Se pedires, Deus te dará. Se buscares, Deus te fará encontrar. Se bateres, Deus te abrirá todas as portas. Por quê? Tudo que pedes, recebes de Deus. O que buscas, encontras em Deus. E a quem bate, Deus sempre abre todas as portas. Confia, confia. E a frase de hoje é a seguinte, da sexta-feira, 34º dia. Diz um ditado popular que devemos ver para depois crer. Cristo nos ensina, porém, o contrário. Diz ele que devemos crer para depois ver. Acabei de falar, vamos enxergar que tem alguma coisa já no universo. Isto é, se tivermos fé e sustentarmos na imaginação a realização do que desejamos, brevemente esse desejo se materializará. Eu me emociono, sabe? Assim, basta crer para ver. Por que que eu me emociono? Porque eu nunca sei o que eu vou falar para vocês, eu nunca sei o que eu vou ler. E sempre vem ao encontro daquilo que eu acabei de falar, daquilo que eu li, daquilo que hoje, esta manhã, eu falei. Eu falei ao encontro, vocês viram, né? Porque eu vejo muito jornalista falando de encontro é colisão. Tudo vem ao encontro do que você quer. Aquilo foi de encontro, alguma coisa é colisão. Mas sem aula de português, eu tô fazendo isso para disfarçar, porque eu choro, né? E queria contar mais uma coisa. Todas as manhãs, quando eu acordo, que eu abro o olho, eu agradeço, agradeço, agradeço por tudo. O lençol, o travesseiro, a água que eu bebi, a perna que me leva ao banheiro, olho no espelho, agradeço, agradeço. Só que eu faço algo mais. Eu tenho a atitude de agradecer a boa notícia que eu vou ter naquele dia. E eu sempre tenho boas notícias, sempre. Não tenho uma, tenho duas, três. É impressionante, gente. A gente plasma no pensar, esse pensar se eleva e aquilo vem. Então, a boa notícia que eu queria comentar com vocês é que ao convidar os amigos para virem assistir, o Jairinho Matos, da Educadora de Piracicaba, minha terra, tá cheio de piracicabano aqui, eu tô muito feliz, assim que acabar tudo isso, eu vou para Piracicaba e a gente vai se reunir. Lucinha Cunali, cunhada, prepara sua casa, que vai ser na sua casa esse encontro, tá? Então, o Jairinho ia pôr a educadora, ia fazer, sei lá, o programa sair ao vivo lá, não sei se tá dando certo. E na terça ou quarta-feira eu vou fazer com o Instagram direto na rádio e eu vou convidar vocês para participar. Pode ser o próprio Happy Hour ou em outro horário, tá? Repito, sem querer ser insistente, mas sendo, eu preciso, por favor, compartilhem se vocês gostaram. Se vocês não gostaram, precisa compartilhar. E se inscrevam no meu canal do YouTube. Tá aumentando muito, eu tô muito feliz. Já tenho mais de 10 mil views. O músico vive disso, eu estou vivendo de aulas de piano por Skype, estou vivendo de entregar telegramas, que se chama assim, Music Care Delivery, a pessoa liga e fala, ah, manda uma música pra fulano, eu mando, dia dos namorados, dia do peguete, dia do ficante, dia da amante, dia do caso, vamos mandar música, porque os músicos precisam trabalhar. Não apenas eu estou fazendo isso, mas muitos outros. Então, liga e fala, eu quero mandar para fulano uma música. Quer saber o investimento? A partir de R$50. Você dá 50, dá 55, 60, quanto você quiser. Não é pelo merecimento da música, porque eu sei que a pessoa vai adorar. Mas de acordo com o seu bolso, tá? Então agora nós estamos partindo para Menina Linda, que é uma música dos Beatles, que se chama I Should Have Known Better. Eu deveria ter sabido melhor, conhecido melhor. Então, o que eu resolvi aqui? É o hard rock, aperta o 5, aperta aqui. E vamos que vamos, tem que dar certo, né? Tô me divertindo, tá? Eu vou ficar até triste quando acabar essa quarentena, porque tô me dando tão bem, não choro. Assim, eu fico sentida pelas pessoas que não têm as mesmas condições. Mas eu tô indo super bem, tá? E porque eu tenho vocês. Olha isso! Thank you.
se é essa música, eu preciso ouvir a gravação original, se é um Fá natural ou um Fá sustenido. Eu terei que pesquisar. Como não dava tempo, se tá certo, ótimo. Se não tá certo, ficará uma hora. Tudo bem? Gostaram dessa canção? Você é menina linda dos Incríveis. Aliás, Netinho, baterista dos Incríveis, ele foi no meu show lá no Teto. Foi maravilhoso, um prazer conhecer esse grande artista. E eles iam fazer um show lá no Bar Brahma logo na semana da quarentena. Então, quando terminar a quarentena, vou chamar vocês para assistirem aos Incríveis. Não sei se vocês se lembram, mas é um grupo maravilhoso que, inclusive, colocou essa música. E para terminar, já que nós já estouramos o horário, né? Claro, tem importância. Todo mundo tá tempo livre, não? Tem dias que eu tenho que fazer live. Hoje eu tenho que gravar dois delivery para a Alemanha. Vamos lá. Agora, a música que fez a cama do Roberto, né? Que foi um espetáculo, né? Eu vou tocar ele num rock contemporâneo. E vai dar tudo certo, se Deus quiser. Vamos lá, introdução e começa aqui. Thank you.
cantar comigo? E que tudo mais vá pro inferno. Era o que eu queria quando eu tinha 15, 16 anos. Que eu queria tocar guitarra, casar com o Roberto Carlos, não tocar piano. Só que minha mãe me fez tocar piano e hoje eu tô tendo o prazer de estar aqui com vocês. Terminamos a nossa noite, que passou hoje 16 minutos, mas não tem importância. Obrigado, obrigado da presença, obrigado por todos esses abraços, por todas as... Só vejo coração, assim, ó. E até amanhã, que é uma coletânea da semana 9 ou 10, não lembro, tô preparando. Que eu pego tudo que eu toquei numa semana 9, digamos, eu escolho, porque não dá pra tocar tudo, divido em sábado e domingo. E vamos que vamos, tamo junto aqui amanhã. Espero vocês no mesmo bate-canal, bate-horário, bate-bate-ripple, bate-brilho e batom. Adoro vocês. Tchau!